E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel de Android, aqui com o chat sorteio, mas não é sobre isso que eu vou falar. Opa, deixa eu só pegar aqui a recompensa aqui, né, do dia. Porcaria. Pois então, um inscrito, eu faço o vídeo por causa de um inscrito, velho, não tô nem aí. Ele me perguntou como é que é. Não, não me perguntou como. Ele queria saber o nome da masmorra que dropa itens. Beleza. Mas masmorra não é bom, velho. Fazer pegar item masmorra. Por causa que não dropa itens, só dropa só os reagentes para você craftar a armadura no caso, né? Para você fazer a armadura. Onde dropa a armadura completa, já assim, tipo, né? Completa entre aspas, né? É que é masmorra. Desafio épico aqui, ó. Eu vou pôr uma setinha. Desafio épico, aí você vai começar do 1. Beleza. Né? Que esse desafio reseta toda semana, né? Toda terça, se não me engano. O que que esse desafio épico dropa? Ele dropa uns baús, vou mostrar aqui, ó. Olha lá, ó. Estágio 1, 2, 3, 4. Vou pôr tudo certinho, tá, gente? Explicando. Se você fizer com tempo requerido lá, você vai ganhar esse aqui, ó. Você pode ganhar uns 7 lá. É até melhor que aqui eu tô usando, até. Level 45 roxo de 883 pontos de combate. Ou então armadura level 50. 868, mais fraquinha, né? Tá beleza. Só que à medida que você vai ganhando esses desafios, vai dropando esses baús pra você. Aí esses baús vão parar aqui, ó. Nessas coisinhas de baú. Vou pôr certinho, explicando. Nessas coisinhas. Você põe pra abrir o baú e demora tipo 4 horas. Vai aumentando o tempo, né? À medida que você vai passando os desafios. Começa a dropar item bom só no desafio 7. Eu tô quase chegando no 7. Aqui, ó, o 7 lá, o que que dropa já? O 7 já dropa já esse item aqui, ó, de 1137, olha que delícia. Olha lá, ó, já é level 45, mas é 1137. E dropa armadura azul. Olha lá, level 55 azul. Tá vendo? Os baús. Aí vai indo, 7, 8, 9, tá, 10, né? E vai indo, né? O 12 já dropa já, melhor ainda. O 12 já dropa roxo, olha aí. É só ir fazer esses desafios abrindo os baús, se equipando pra você ficar mais forte, pra você conseguir fazer os desafios mais altos. Vira e mexe, entra nego forte já nos desafios, né? Mas demora a chamar, viu? Isso é a verdade lá. Eu marquei agora, no desafio 6 que eu tô, né? Olha aqui, eu tô no desafio 6. Aí você tem que andar aqui, ó, que eu vou mostrar. Quando você vai. É bom você marcar lá. Se você tá no desafio 6, você deixa lá no 6, ó. E mais 5, senão vai dar random. Aí vai pegar qualquer um desafio. E você não vai ganhar item bom. A arma continua sempre, o panela, né? Normal. Pertinho que eu tô upando, tá beleza, cara? Então é isso aí, é assim que você consegue. Essa armadura que eu tô, eu já consegui. A maioria foi lá, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. É. Cadê? Aqui, ó, level 50, vai ter que. Foi lá, foi tudo um desafio. Level 55, foi esse aqui, foi um desafio. Esse aqui foi um desafio. Você pode entrar bosta lá que você sai bom, tá ligado? Você pode entrar fraco que você sai bom. Simples, simples, viu? Compreendido? Então é isso aí que eu queria explicar. Acho que eu não tinha uma explicação dessa no meu canal. Mas então vou ficando por aqui. Valeu, falou, fui, vou editar.